Senhor, lo etapa sem cor fiel, lo etapa nos den gloria, etanos Emmanuel. Jesucristo está mi amigo, me por viva sin su amor. Está mi amigo eterno, mi a su admirador, y mi saco mi por así, juntos para su gran poder, le dura mi fortaleza, en Jesús mi din placer. Sin gozo, si o vida está sin paz, en Jesús refugio eterno, lo bohaña o solaz, eso conoce movida, esta compron de turcos, por llena duran melo. Poder de Dios y mi saco mi por así turcos pa' su gran poder le dona mi fortaleza en Jesús mi din placer le dona mi fortaleza en Jesús mi din placer. Jesús mi din placer. Presidente, a UED, o ramo que me de conversar com o Johnny Kramer, eu vi aqui no assunto de história de nada, mas com experiência que eu passei bem. Johnny está uma pessoa que arranha COVID, porque na fim de ano passado, mais ou menos, 5 semanas está, ela passa de óbicos e maneira de avisar. Cuenta que yo le quita gracias a Dios. Johnny, yo quiero, bueno, nada más pegar saco, voy a pasar dentro de chegou, no? Aquí. Está con su mano con mi sabiendo. Conta con su comisario. Voy. Primeramente, la gama comisario me llama Dios, danke, y me quiero tomar uso de oportunidad, danke, de la boca, dona mi oportunidad. Y me quiero hacer uso de oportunidad aquí. Para me agradecer, tu é perplexo né, de nosso resort, Maria Dal. Nós temos equipo tremendíssimo de nosso hospital. Danke grande na Nanka, cuidami. E me estima, não, mas vai bem. Me não vai me renar mais. Pero, me vai topar com um dia, né? Que se eu sei, né? Um agradecimento de profundo de meu coração. Né, tudo é perplexo na cuidami. Nós temos um equipo tremendo. Mas bem bem, me convido. Me improvisava com nem quando, nem onde. Mas o que sim está com me improvisa com o convite aqui. Se você está saindo de um grupo, se você está descuidar, a chance está roubando mais grande para você. Pero él está teniendo tiempo casa. ¿Dónde mi voto? ¿Cómo me voy? Bispo de... No, me voy a piscar 2 días por mí con Pasco, con un grupo de mucha, con mi voto. Eso voy a piscar. Ah, ¿dónde está andando? Se pisca, nos va a ir. Día 20... Después de Pasco, día 28, me voy a piscar con otro gay, un mucha, de mí, con mi voto. Nosso pai, nós não conhecemos nada.
Eu trabalho alguma coisa, comprar clave, não ganho nada. Pelo menos assim, de nada, nada, nada. Até dia 1 de janeiro. Então, saí de minha casa, vai passar Páscoa com um homem. Vai passar ano novo, sei que é outro homem, passou a vida. Eu digo, ele vai, nós vamos virar clave, tirar minha clave. Sim, absolutamente nada, nada. Nós falamos de casa, perfeitamente bom. Você vai, na casa de um homem. Que era de banho do sol, né? Ainda tem roupa, ainda tem roupa, ainda tem uma amiga bem. Não tem reclamação aqui, não. Banho de 2 horas, não tinha mais lá, 3 horas, né? Não está bem em casa. Não sinto nada. Ela não está. É culpa que quebrou. A vez trovi mi corno di Gibra, già voi stavo mi corno da poco Gibra. Mi dico, voi stavo mettendo un chikungunya, che ne vai no! Tutto come una chikungunya zika con quel altro vai ne, ma vai doctor, come mi pensavo che despe me vive VVI, VVI, anzi è socio ne, o miglior socio ne. Dottor dico, no, è cosa sì, la, è da sali vediamo il sistema, è che da poco tempo vediamo il sistema. Bom, que hora me sinto que quebrando essa lume, visa da zika, da chikungunya. E via que trobe. Bom, passa 2, 3 dias, a vira vai em dia 3, dia 4 de janeiro, né? Me culpa com essa quebra, mas, pelo novo isso vai voltar malu, ou como, né? Como você precisa? Pois a roupa dole o hueso. Pelo dole que chikungunya não dole o hueso, a me que todo tempo vai dole o hueso, então bebe um ibuprofen. A me sempre está gosto de beber ibuprofen, me dá 2 ibuprofen. 6 miligramos, e te ajudava, te curava. Mas no dia 5, né, me chama o doctor, está para mim com o weekend. Dia para mim, estava o weekend, sim, para mim com o weekend, então, para o meu weekend de janeiro, me disse, não chama o doctor, para o meu weekend. Me chama o doctor, me saiu de ar, só me dá, e me chama o Wilson. Não disse, doctor, mas eu chamava. Bom, porque o doctor chamava, não chamava, não. Mas ainda sabe, quando tinha um protocolo, é só de chikungunya, né? De chikungunya, Covid. Mas vai ter Saint Martin, vai bicho de ajuda, me sinta saco, vai passar teste. Eu chego aí, mas ele passa teste, vai direto, vai sair ali. Tu dois testes negativos. Mas chega aqui dia 10 de dezembro. Sem nenhum fogo, sem nenhum nada. Tanga, tanga. Anyway, agora, doctor, não chama, o weekend passa. Mas o comando aqui bravo, né? O comando disse, ué, homem. Me vai doctor. Doctor lo chiama, mi lega, doctor chiama. Mi rivani già la son, mi dice, non chiama doctor trovo, chiama Arsten. Ah, ma le mie non contesta, doctor, mi lo chiama a me. Mi chiesa già la son, doctor chiama, e sai da bire ore di 2 settimane di anniversari. La gana mi risponde, papi come chiesa, mi mette vai test. Chiesa non vai test, già whips. Chiesa non rimenta. Chiesa vai. No, non è un altro lavoro, non è un test. Adesso c'è un momento se vuoi cominciare, vuoi prendere la mia tu. Se conosci, mi sa, chi è? Ma non è che mi dice, mi burro, sta con niente, che è la mia garganta. E dico, vuoi che ti canta per me o per Gabriele? Dico, non è da poco, ma dico, vai. Vai, taglia whips. Vai. Ora che cosa che esplotano, ci avviene. Che si come muri. Se mi stavano, vai che remi. C'è un angolo, se mi ricordo, no? E spensa, e pita video, c'è chi che vuoi mi traghi. Mi sta si è tra contenzientissà e pueblo ai fo, onda cu, e papiamente chi può llega. Se vuoi non ti compro di che è un bebì, se la guende translate, papu. Vai vacuna. Não queda tolerar, passou por 26 anos, por 30 anos, ou por 70, 90 anos. Então, essa calacha vai vacunar. E quem é contente com essa calacha vacunar também. Ela tomou seu problema vacunar. Vai vacunar, não basta lá que coque. Me sinto atento de webs, na telecrossal, 2 ou 3 pessoas, me sabe, 2 doctor, com... Um senhor, porta a senhora também do doctor, passou o nome, me vira o programa com isso agora. Pelo doctor Deutsch, com o doctor Spencer. Spencer não é sempre, doutor Semper. Sorry. Não está dona
Mi sa un reo di prensa tatin pregunta. Ora mi viso vende che non come esce che gugna dos viato rendermi. Oh, vuoi fare che gugna dos viato, non c'è che gugna, covid dos viato? Sì, vuoi fare dos viato. Non dos, ma su dos viato. Era esplotava dopo te viso, Johnny. Come cosa fai? Chi come si indi da una volta? Mi può sopportare, ma poi mi occupa qui se chi ma non che in ta rumba ta sale femmina nisci da modo di bisa. Mi vuoi se una birra non occupo dale, se ne che chi per di cagliente come occupo tata. Beh, te chiama Marimi, io. No, chiama il dottor. Mi pensa che ti birra a sina voi. Beh, te dico, mi sento per favore del dottor. Del dottor ti venendo. Non mi vendete, che è una questione di meno mezza ora di tempo e cose che attaccami qua. Mi cai sinta che non... Poi ti incurpa che i bracci già luna, già mars. Poi mi porta la rosea. Che da me che ti hapa che... Ti muri! Il dottor io parla forte, da vestendo su paña, a me non sa che ti vesti paña. Poi mi hapa che... Viento, di airu. Dottor... Promet che il dottor diventa qui, l'ambulanza già para. Ma io fuori parla, chiamo l'ambulanza in sora. Corre mi impedendo, e la pego un colo a mi dede, mi sa nunca da pego un colo a mi dede. E saturarsi mi mettere. Mi cifra, mi impora a mira, so mi da mira a me chi, che mi sa neanche ora, ni quanto ora, che dia. E io sono in esame di mensa, a chi non si sta, e il dottor, che è l'ambulanza attendente, mi sa che tu mi ciambo, ne che tu mi ciambo. Danke per questo servizio, questo trabò tremendo. Na risame che sine qui Roltec, una bisogno di riso in Roltec. E bammi di ambulance. Poi poi ora mi dente de ambulance bistimo con mi cara. Ora mi wow, na questa qui in pi. Ambulance va già che mi ho visto da già passa di già. Lo che mi sta sei sorrimente nei mesi perdere a camera all'ospedale. Na passami de tue anche nei. Colpa da malu, poi come può fare la rossella? Mi chiedo, c'è 7 giorni per me via di ospedale. Mi chiedo 10-12 giorni, sicuro che passò a wake, no? E poi, su sto a fare, alto. Ma tu mi nanisci non fino in grano. Poi mi porta ben bene. A tossina mi è caduta, potevo vai in bagno. Schiaro me gente lo vedo, un po' schiaro gente, ma sono vero ben noto, buona la rosea, vuol dire che si deriva un stulo che da guliairo. Poi mi occupo da hoi male, mi sa. Mi pare che il signor internista, si mi passava, check, e la sinta mi sa, mi dico da hoi male. Però che altro ti senti? Rosea? Per rosea del problema. Sì. Passore, l'altra pisa è virus attaccato al polmone. Però, ora che mi ricordo è attaccato il polmone, bom, a me non è una cosa, mi sta mi sta sabogliando, puro il polmone vende via, 30 metri, tranquillo, flat, a puro polmone, ora non quindi campione, puro polmone, da nota campione, tira me piscato, cammino. Io smetti un buon polmone, mi canta, e il cantamento aiuta i hopi, mi sa un metro di con. E spiego 5-6 giorni in ospedale. Ho messo la turdia, poco va a vedere lì, sabba, mi pensa, turdia non mi questo sangue, turdia poi. In questo sangue c'è pressione, c'è succo, turdia, viene il succo. Adesso ho aspettato il succo, vai, ti vai, B, di 7, B, di 8, non è. Mi sa neanche che è insulina. Poi con insulina, quando passava, 3-4 per 10, angua di barica, non c'è da mi passare in angua. Poi sono di rimedi, ora mi direi, andiamo un sacco di chiquita, se non infuse. Ma mi sa che no, mi sa non ti rimedi, non ti rimedi per cura Covid, no. Ainda no. O che là. Sta a buon mese in cura, buon mese. Tordia. Ti un fisioterapista da mi guagua, buone. Ma vada a papi antichi. Vai per l'ossea. Vodina si può che mi stico, sorry a cama. Vodina si siede mi stico. Vai in cura questa direzione, basta, buon. Ma tu non sa come sai, bisogna. Boh, mi ste, il ritmo di alla rosea, la corta, no? Mi sentivo, mi sa, alla rosea, però il polmone mi sa, la rosea da 30. Non è che... Da reagire, non è che ventilarsi, alla rosea, alla rosea.
Purba na Guiami. Então eu pau com o papi com ele, você vai usar até me ia ganhar esse canto. Não como de um grande cantante, mas na Praça do Domingo, pelo menos tá, esse canto um seis luna, segundo gama isso de Ruba. Então, eu digo, me praticar é prática de canto. É prática de lorosseia de canto. E coisa põe como bem bem, um dois dias, né, para mim, como sair para o hospital. E para mim, via. E você canta tu. Eu gravo, não gravo, me cantando ali a cama de dormir, com a cabeça. Vai? Não está, não, me prometa, está me só. Depois de dois ou de três dias, passou o sábado, não tinha tempo, um dia, mano. A madre é um menino. Me não sabe quem. Mas ela spreek me an como skipper, que me conhece. Mas ela queda assim como dois dias, duas noites. Duas noites, de três dias, não é? E aí está ruim, mano. Mas eu estou contente que ela recuperar. La su llamarse y no está junto en el gym. Él ha recuperado. Gracias a Dios. Entonces me voy a visitar. Entonces, nadie ve en Times Square. Estaba tan joven mal. Me dice quién está, pero ahora me voy a visitar. Tú me digo que conoces un de mis humanos. Pero él ha recuperado, gracias a Dios. Pero. E vira sala gabo. E di promè via, mi sale per l'ospital. Non abbi quel sangue, mi porto per il cast. Promè via, mi rendo quel sangue nel polso. E dopo che vai in laboratorio, ho detto, promè via, mi rendo quel sangue nel polso. Aqui. Dopo bem, e dico, il blu test sta bom. Mi porto per il cast. Vedete, dopo che ho un blu test nel mio polso. Ela vem lá para mim aqui não. Agora me virou um aderinho aqui não. Ela prega aqui não. Ela vai. É mima. Como é forwaco, sus, manicema, vai casa, é bruto, ela tá bom, para essa aqui sim é bom. Dá outra vida, dá de mim, vai cá. Que hora não vai, é justo, ó, três, ó, dois. Vou te falar, você, macho. Vai, me tem lá, vai banho, deve ver a presa, não de Miami. Vou banho, vou curva. E poi scherzo gente, ma mi pare nelle spille, scherzo gente, sulla mia bocca un fair play, sto a fare fisioterapia, mi sento in lombo a parare, papà per cui mi, poco poco, alla rosea, no, si chiama la rosea, poco alla rosea, ma è peligro, come dai idee non ti contavo, e ti attaccavo il polmone, ora che riparavo il polmone da duro, e ti acquistavo il corazzone, ora il corazzone da duro, e ti attaccavo l'igra. Assim, ele quer atacar o termo sistema. Tu virou, sou que traicioneiro. Ele está roubando traicioneiro. Percebe? Ele virou um variante também. Então, ela explica-me. Bom, está com a nocinha também, um tiki, virou um doctor, virou um skipper na escola. Então, ora por coisa, vou desistir, essa coisa me desistir, essa coisa é muito importante. Então, a melhor recomendação que tu rende, se você pensa, vai botar sinti, um creio que c'è, busca a lagana midi, saturazzi, non solamente per testing, la gana mi dico saturazzi, che saturazzi da poi 90, vai all'ospital diretto, ma se si guarda che 80 va a morire. Ma se per colpa, è una macchina con una filosofia noi, la sina può incadere in altro, nel momento che si sto qui in sabbia tiki, si celebra, qui si scacca un po', ehi, mi scorre corriente, non scacca il corriente, ehi, vario qui, vai per colpa, mi scorre, stai da spiegami. Ora che si sto a tiki, vos celebr tem que queda com Zistoff. Deus se jenko tem que caia fo para você celebr com Zistoff. Deus botanha vou comportar vou nira não estou entrar vou higra não estou entrar vou tripa não estou entrar é de costume que botar tem de vai o se a cambia completamente a botar como esse dia né como como lá as como não como tu vindo está lá bom um cumprimento com aqui vai também não vou visar resort me diz nada que é dentro do hospital. Você compra como? Não, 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 passou, ora não se come, não tinha máscara, então não tinha um saco, um sem saco, então não tinha sua nanixe. Ela, ora come, mas vista sua nanixe. Então eu sou um outro aí, tá, ora vou virar hobby binoto. Eu não virar binoto, mas só não quita sua nanixe, placa que sua na minha cara, vou amar. Então não está guiabo, não está, é bom, meu pai, sabe, é bom.
Anyway, the spirit dia doctor bayi lebih kalau kau kibai mereka itu dua dia mah abis weekend tak korang persis. Mereka alih bikin sah jalan lah jamas. Kalau kita jadi set dia, mungkin kas. Entah efisien atau Eropa itu bisa mi. Mungkin apa bayi kas ini justov. Ela regla mungkin kas ke justov. Dalam sebelum saya dia ke kas hanya umbat justov lah kas. Pero sem bar ergens e mensagem no adrenta, então me bem com blot justof, foi de hospital, com imens lá riba back, me bem caso com justof, depois me bem caso bom, bar, canaz, o ega canta, não, né? Volvamos a casa, flor a potique, não, né? Me queda casa, se come 8 dias, né? Ah, vai que eu vou justof, não, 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 tu me entra, me dá lá na cana, um ronche, dois ronche, cansa, cai se midi. Bita midi, por exemplo. Como é essa midi? Mesmo midi, só midi uma xing. Uma midi, uma pedra, só comprou um aparato. Não está vendendo, best care. Então, bem sinto aqui, midi. Botar lá uma missão, então chega. Porque está tolerante. Se está 94, vai a bolo, vai 94. Então, subi, nunca mais arriba, vai ser 97. Me saca que chega 98, eu não venho xing. Mas chega, chega 98, um biaco, se eu estava na cara. Pero, bita midi. Porque você sinta que bita midi 93. Bita dando ronche, ronche de caca, aí sinta 87. Se na linha é ba, me tenho sinta 5 minutos, 10 minutos, agora se é pouco, é bolo suíte que tique, midi, ah, de 91, 92, me vou lhe dar um ronche. Midi, o qual ba, 88, ba, 81, a muri, vai vender o zero. Assim é me vai pouco, pouco, drama um dia, agora se é só. Tô louco, de que eu me assim, me tinha um aparato na dona Nova Spring. Quanto dia que eu estava a beber para cá? De mais ou menos, 8 dias que eu estava a beber para cá. Eu fiz o terapeuta muito bem. Eu sou Maria, amigo, vira bem novo, e um homem de mim, né? E um homem de mim, né? Já me emocionou, a senhora corre bem. Mas nós tínhamos um couro de trigo, né? Fala, o que me alegou, o bolinho, eu estava. Há um dia, né? Me foram lá, foi bom. Eu disse, não, me pode, eu vou me dolo, ela foi... Nada na baí, ele chama a ambulância. Let's go. Não, ele chama a ambulância, ela manda eles aí, ele dobra a minha mão. Ela manda eles aí, vai ao hospital, bem um bode de susto. Ela vai, bem um bode de susto, aqui, dentro de mim, no baí. Para agora, um candidato, e sai, cita um mal serviço. Ora, quando ele chega, emergência, emergência. Não larga cinta para fora de porta, então, para outra merdinha, tem gente. O doctor disse que como era Covid, como isso, tinha um protocolo para o security guard, ao menos vezes lá a gente dentro do hospital para sinta mais que tem air condition. Mas que a gente tem o estúdio foi bom, não vou visitar uma hora, nem meia hora, mas toca 5 minutos de mais, um minuto de mais, é um minuto de mais, é um segundo de mais, que eu vou colapso, dá para um alão. E de 12 anos dentro do hospital, mas eu vou levá-lo. Durante vai dentro do rostul, lá vem os mitadinhos, pode se justificar que o rostul vai na emergência, com sangue, mas não me diz para lá, para me enviar, nasce outro cor, não com sangue, se me enviar, não com três botas, se me três ou quatro botas, rodou, dica assim aí, de sangue, não tem nenhum cor, nem bota. Começaram a sair de testes que nasce no hospital, nenhum. Então me dá se o doctor, tu, o doctor que na guarda, ora aí, é qualquer variante. Prendo variante britânico, e poi variante boliviano, so, mi può, la variante sta bene, libero malo. Mi chiedo di dormire per brancare, con una mano, pip, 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 mi di saturati, no, vai, non devo muore, posso andare, monitore di decantore. Prisciongo, tu puoi pegare. Nella bina, sfiorata, una bina di nord, Covid. Di un po' Covid trovi. Allora non so chi sta si vuole, ma di no, che è tranquillo. Vedi che esperienza per me dia. E come vuole dire per voi, malissimo. Malo mes, malo mes. Malo che promevia? Igual. Non c'è nessuna differenza di promevia, né di dos via. Bucur per tabira, hobby malo. Perché da 5 dias di dos via. Vai poco poco, e la bim, mi vincas. Mi vincas, e poi si trova da lì. Mi tengo un po' di situazione qui da me. E poi non mostrava la camera. Se mi chiama, cano con me. Mi viaggio per prendere una scuola di chi, che non mi inizia, via vai. Papo, nota se io stavo, o che mi posso papia, o dire che mi posso papia. E cose che ti hopi serio, se non, che regioni, e cose che ti hopi serio.
Păi, vă pasă intele, poți să dură bărte ori, două via. Două via. Să mi resumi, bă, ai, o vei două via. Două via. E cum să se oprende el, doctor? Well, n-a notat din iungere, oșom. Să oră mai bisanam cu ta variante, lotă variante, pasă, a me pensa, bă, bă, cu vi două via. Mă scuce doctor, ja webs, vă schibie de asta, le un papel aici, pa mi nu-l vede, pasă, de dem, de den coro goi mago riba felt un ende se pregunta cu po se kai covid mask un bia doctor deutsch momento se nova so da gai rimen e di no un po ye mask un bia mask mas viaja bota hanye te oro cu bo sistema ta fuerte cu bo da hanye mas o bo no da hanye mas e chance bira menos pa bo ye. Antoi ta bisa porta opinione ta bisa ai ambe swag la covid va ospitale er muri te ore baduru ta es un qua covid pasa bai lage e sai te sun swag te sun qua covid va drumi so presa ture trabalnanta i te sai te ambe duru no come duru per un ample no pa sopra pe sai budin pasa un angua so pasa e prome angua te malesa cubania i va so presa lì e malesa. Ma gane ma lesa e prome bia. E sai te prome angua. O so e cantidat, bo ti imitai je de mo curpa caba. E ora passe di dos angua, e ta lanta bo immune system top top. No? One, no como no fo hanye covid mas, pero ora bo hanye, por exemplo, passa bai ma un grip, e ta bira menos. O so e angua ta importante. E tratamento di dos bia ta bo ta similar? Tu tu cosa similar, tu cosa me vengo, me un camber dame. Otro de no, no, mi so che me de me un camber. O sea, ora me vai di dos via e flu andan de hal de mane woki. Ta ti sigun mi un dos tres en den den in terms che arda me, però o sea, de prome biana bisami, per bon mari no vai bole, na vai na bole ma. Ando de spiego to biamo no drogom, ho bitre bono drog. Hoi bashen. Mă mai va compra de panata, a va basta bom dormi como do cabo, mo paciente que acaba llega incomodo, a fe povo ti un do ia dia, tutto dia mi da poter nan pegai da dormi va ni mi. Però ya realmente, no no, e vai hoy bom, dan ellos. Pasó va que da pensa no, po poner lo que va mira. E vamos a recuperar, dan ellos a recuperar, sí, la mira bom. No, vai gem, entonces esa mitad es bonita. Sa que también un cos, como muy mesete se dilanti. Tu rende qua covid na e mi ta kere na e livel go no sa hanye o sa a mi ke gaye mi ta kere mas ente ta mi ta verplicht di bai gem dos via pa si man seis lunes laru go via no ta paga bo no so ta no so paga no so paga si pero via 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 one pero o dia ne me reclamava o ne reclamava el sistema porta millón pero pa mi el sistema ta campeón. Deci mi te bai dos via pasi mang gym. Cum se bai gym? Pa bol danta bu condition back, bu spirnan. Bai, leva mi taki, bu ne sindere cu sinci, cum sindere pe stuli pale, mi posita, me primi mi vezi atra. Bai, mi pia nanda coi mira, mi bai lanta un pari via, ca nu tiki. Ora mi lanta me inta, no? E ploi langita, pio che sono nanda mi buci vitata sua. Un coghi? Coghi. Lavi pa cheta. Co serio, a tot timp mergem, n-am forța mă bia, că te ui chiar te ai garganta, doar. Vă din băi train, poco, un po bai duru, pa bu, pa bu, bim back, no? A tot timp, 6 luna, pa bu... 6 luna, si, 6 luna, vă plec. Pa bu llega back? Pa bu llega back, no? E nivel cu vă tata? E nivel cu, n-am che pa buta. Chi cosa passa de buca bes, Johnny? Ora vă ta dormi de ospitali? Voi? Ma ne vi stavo, no? Vien co, vien de buca bes, va sinta cosa io ancora cosa ieri e niente e Dio mi come mori mi so sti io ne mai mi miravo no sei tu pos duro no hopi duro mi pisavo come da comunicare to mi fa dopo mi a mi tatti mi telefonsito ma un ene con app con una app inter dia si votin mi da credo di app la la password io sta al mi sa cosa mi conosce con lei però mi tatti mi telefon con me devo spica sa la chiamami. Un momento temprano ora che l'anta, non ci promette che dormite le mamme del dia, non si è morto dos via, tre via, non è? Tanto arrivo in cama a drumino, e mi dios, mi raccomando di morire le uve mie, non è qua. Secca però non puoi chiedere. O mi viene, passa devo capire, sì. No, no, nel principio sì.
Bem princípio, se você ambo, vai ora bom ataque você, não. Sabo, compreendendo, nunca senti asma, né? Mas a minha também decorre, ora bom ataque você, não. Você sabe, me tem um problema com. Não problema, mas tá um acidente que passa. Dois viagens, você passa com dois, mas eu já ouvi de minha vida. Então, meio que aí um. Para mim, via me um. Um air shutdown, que minha mãe ensina. E aí, um cava comigo, mas agora me chega um papal, menos de 140 piava, não? Profundo. Mira, o goleiro sai traham. Mas eu meti meu bode, não? Meti meu bode, sempre não estou junto. Eu digo, dá airo, né? Depois, por aí, assim, saca airo, eu digo, de airo. Logo na placa de outro. Mas nós, dois meti meu bode, depois, tu nenhum sinal, ele não monte de airo, mas ora. Vamos ver, agora, nós bobinhos, mas agora chega 40 piados, nós em baiteira. Nós estamos em Deus, nós podemos, se você raca em panique, vou para arriba, vou pedir chance de abençoar, mas vou pedir chance de morrer, não. Nós estamos em pouco arriba, de hora que nós podemos parar, só dou uma roupa para junto, nós fazemos um stop, para nós seguir a terra, nós podemos sair. Nós temos suficiente aire, nós dois ao aire, pouco a pouco. Bem, com todos via. Nós temos stop essa via. Agora me vai abrir meu tanque, meu crânio está aqui, Bram. Não, né? Para Cuba, sair de dois via para o hospital, Johnny. Quanto a turma para. Agora eu vou dar o vivo. Sim, sim. Vamos usar o stop mais, senhor. Não, me estou usando até ainda, sim. Pero. Mi ora mi salvo dall'ospital e per me un paio di giorni mi ha detto drumi con me, adesso loro vai qua, da bimba fuori, no, le camere, tutto con le camere come? Ai da me, mi slang da largo, mi voglio che mi bagno e vai bom, per poco a poco mi questo bau e af. Dopo un giorno, ora mi sento questo aereo e quando mi rendo di casa, vira bom, mi da canna ma fa fuori, per quando mi rendo di casa. Ora mi stai già, mi sta pure arrivando, mi sta ora, non è che cosa deve venire. Però un giorno fisso terapeuta bim e dico a me, dottore dimmi, mi sta drumi che si sta. Che da drumi tocca tutto il dia che si sta. Bom, a uomini tu vieni che drumi hobby, ma loro sei, ma loro mi drumi, mi chiede. E poi di no, non mi drumi che si sta, tocca, passo un'ora per drumi. Subi cama, por exemplo, mas me dormi. E eu estava bom, bom, eu me dia 97, 96. Pero eu me lamento, é 91, 88, nem. Que me durante a noite, costalho, me dá nicho, quando ela roceia, bom. Eu disse, não. Para mim, eu me dormi, por exemplo, em vez de dormir 8 horas, ou 9 horas, vai dormir mal, vai dormir 6 horas, por estar. Lá que me dormi, 3 dias por dia, 1 hora e meia, que coisa de mim na nicho. O senhor, você está seguro? Como tu vem cá arriba, botar a roceia, e te ajuda a mim, se vou dormir, pegar só uma coisa, ele vende boa nariz. A vacina me está hand-hafe, tem ainda. Me tinha botado esse stuff, botar já mais a sono aí, me está pedindo novo. Me sabe que dia me tinha mais esse stuff, sai tomar outra coisa, vê um coisa que custa oi placa. Então, tu coisa que está necessário. Sai, me pensa, tu me está bom, botar, mi voglio da un ende che poi ti sto a fare, però già la, sai che mi rubo a scegliere, la mia si è bacina, dove ti appunto, non cu, mi porranno, si mi porranno, mi dicono, no, va, è sufficiente, no, do un altro ende, sto tieni portati di me, ma dove ti mi vuoto a cicchi, si cala qua passa, mi vuoto a cicchi, buono, eh? Quella situazione che mi ha visto, come abbiamo, mi era morto po' di lato. Come l'avevo? Poi, definitivamente. Spanto. Bom, você a mim também, nem me cabeça, mas para dor como é hiperventilante, todos via boia água. E bom mostrar, agora me conta, agora não sabia assim, me queda que pânico, me queda que medo, pensei agora me vai, agora me dá vai mais para nós, certificado de STCW, nós temos esse advanced firefighting, nós estamos sendo, vários via a bordo de freelance, sempre me está loss. Che maschera, mi dà visto maschera, se mi dice maschera non mi direi prima, guarda lo sei. Ma che da che mi è adesso? Di airo! Di airo, ma muri poi. Come ne? E gai ultimo, non so che cosa fa sul refreshment course. Ja, quando è truccato qua, mi dà vedere non vada mas. E tanti un discorso, un cicchito. Mi dico, guarda, se vuoi che vuoi, dammi il papello, se vuoi che vuoi, se non mi è certificato.
E di no, là sono ante che ne arrivo c'è, con i non abisti, e scappa. I non abisti e maschera. Di non mi non abisti e maschera. Ma ne Francia e Virginia non ti gumi. Punto Francia che è quella. Non so, vai. Mi dico, oh, mi ricordo Francia, hale quei sera. Che da me che ti chita Francia, chita ma c'è pure a me dalla rosea. Ben lo se. Francia ha più maschera ora. Johnny poi mi sa da non so grava un cantico di cantica di misa vota quindi creyente tu ya de un momento ne ya tu cuore di Dio poi a me cuore di Dio su Dio però in una mia maniera sì la maniera di papi Roma cu ho visto che ci andavo se adesso insieme mi cattolico romano sì mentre vai do in misa tambe ultimo che vai in misa mi rabbia sin da tanto. Come dimmi da bai missa mas, ma bai testa se che pastor Bach, per me la bai. Tati missa di un defunto non sbai. Mica sai. De missa pastor di UN di mai canta, UN di mai contesta, UN di mai bisa amen, UN di mai sinada. Mi biro va mica sa, mi dico ne va che da de missa o va bang. E dico mi se ho avuto tempo che si sta parano di lande, e na biro va mi. O non so sale per fo. Non devo stare notando, non inganni bai no, perché sono scorre, se la canta, la cambia co. Però mi sta stacco dal protocollo di COVID. COVID, ora mi vai a arrabbiare a base al pastor Bacron. Ma dico, no, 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 sì, no, no, dal protocollo di COVID. Mi dico, mi dispensa, pastore dispensa. Passo, mi qui grave, dai, mi dà, però sì, mi ti può dare resa, Opi? No, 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 adesso non niente. Ma antes, pensavo, no, antes. Ora, dentro di io. Sì, mi ta pensavo, mi ta resa, canta cantiche di alabanza, no, questa cantiche di misa. Mi ta resa, per me, per resa, facevo in me, sono stato sotto, uno, tanti ora, potete fare con Dios, vuoi? Potete fare con Dios. Credimi, ora potete essere di agua, no? Voglio che ne posi agua da brac, potete chiamare Dios, danke, potete bevere agua, brac, assieme a mezzo. Ma che mi ronca, beve vacca morta, poi in giro. Merci. Ma, vabbè, tanto, io trovo, alle pure, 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 una umana. Oh, né? Como caçava, Yura? Como viva? Que momento aí? Dá um momento na hobby, agonia, não me sabe, agônico. Tem agonia, tem hobby tristeza, tem. Já, bom, mas é como é, não? Meti 10 anos aí, eu faço um boy. Bom, né? Bom, meti 10 anos e pico. Aí, luna aqui, meti 10 anos aí, como vai ver o pé? 16 de abril, 32 anos, no trabalho. Mi dico che ne sopra 6 lune che dopo posso, mi vai, doctor, e mi vai entrare nunca più. Però mi cobra sì, 33 dinsiaran qua a Pichon, sei da dare il gatto. Ma non ti preoccupare, Pablo? Sì, sì, posso, carbon. Non mi va a fare trovo, mi tanti in quanti l'anda a Marugà, vai ma, l'anda a mente, vai, cuore che becca, la casa sta tutto il dia, non sbagli, tu cammini, non sbagli molto, no? Non è? Dio, mi vado per a uovo in Colombia, se mi casavo i gomi. La gente la vive poi incontrava alcun pregunto che è poco da gusto ma c'è pubblicità non si tocca un testimonio vieni vai con sul volo no mi può questo lo so vedi come stai ya Betty te mi interessando Betty come posso mesmo come famiglia amo come che sa di Johnny come passa dei momenti la COVID ya è un momento ma c'è che buono sobra minha bunda tem nada tá ora com Maria Páscoa vai ser com a doctor você tem algo com seu corpo tá pero claro bunda tem nada e tá me sabendo se é o momento que atico já tá sendo da mulher tem mulher você está metado da Bíblia com o pensamento. Como ainda me está me para me sacar a lanta, para me o que tem, a sobra do sangue, pois aqui agora vou ir a me, também se ocupa tão malo, está sem de aqui, está sem de lá. Toque de que era estranho, não bate de com, posso não pegar. Não, você não viu, nem um caso aqui. Sim. Ya, nós dois estamos em casa, pero ya é muito nada a gente agora, ó, pender, nada passa. Da nenhuma não é nada? Não. Nada vai ter assim, pero não tem nada. Algo que explica isso aí, Johnny? Também me esteno.
Ame bisa ta ame ta ti mesti. Iman e ke bisa sta e kon na diona tan dik chistoso, no? Pero ame nunca mi verwacht. Mi ta ti obi diskusion ku e cosa ki eigenlijk da existi. Ando be ke ta yo sa markan. Ku el covid un cos una fabrica con una pensa pa trasen. Quindi despe vim quando angua gu chep ku kiku ta di nome di yen homen yen placa benjona no ha ba china na bonere ki kare bonan dizen eh na ron uno ku sen po to cosa fake andome ke pensa yo se marca mi di ha mi ta wa bo ba ora mi ste di bu mi ta nyabu pasor boy mi no abai mi dene ka bai den grupo mi ta pa amigo mi di ma chetiki amigo mi amigo lucie mi ruman anche mi ruman mi di pe prome ba sta mi mire anche mi no mira neanche ni rol mi ruman nan. Perciò mi dia amistate di visita gente. Quando mi dia amistate di un gruppo di persone che mi tocca, mi dico vai. Tu vieni conoscimi e vai. Tati non muore a cuore con questa non fiesta. Sì, tati. E quando arriva Facebook, no? Sì, arriva Facebook. Ah, mi povo, con sami, gli chiede, poi da tutti i giorni visita un gruppo e vuoi ormi, ma ne ricerca, ma ne malo mi assi. Mi dà impressione con questa metà nella fiesta. Mi dà metà nella fiesta. Na verdade, vá passou me conhecer e gai sim, não como eu vou visar você, nosso amigo, nosso amigo, nosso conheci, me conhecer gente da família, me conhecer do neném, pero não como vai sua festa, você não acomodar-me, nenhum nem visar você aqui com banta o caminho com guitarra banto, caso me não tabai dançar com me não tabai, você não, que men, vai aí forçar um caminho, ah, já ganhei, passou lá tocar tal caminho, sim, esporádico, subi passa. Ma non mi temi stam cruh. Ma c'è dia mi vai, so mi ta male, mi vai mascia, te mi vai banda. Tu vieni, sì, ti fu Gaston, che è il ghino, da verdad. Mi ne ta mica sa che, mi sali che mi casca, mi so, tempi copi. Vai mi boto, mi so una boto. Sì, da verdad mi gusta un covo, mi danno cerveza. Mi danno un lager, mi bebe, non è propaganda. Per mi ultimo cerveza per bebe, mi chiede, to so di morga, dia promedio di guari. Ando pa colmo, tava tá e o Iclan Gosau, não é o Gosau, e o Iclan Gosau. Vai me bright. Onde? Me bebe se bebe mais. Agora me tapai me boto, se me desmaga, bebe se bebe. Me tapara que a minha opinião, não. Me passa numa ventana, um chinês assim aqui, tu botou se bebe, tentou, vai. Me tapara que a minha gente. Vamos se vacunar ainda, Johnny? Sim. Sì, promena, avvisa nos, non avvisa nos personal, però è molto amico, avvisa mi vai se che gei, e dico mi non si guarda 10-12 man, e tutti hanno un spazio, un vaccino. Che però, no, beh, ti sei fatto, beh, se poi ti sei fatto, per la tua cava di intesi di vaccina, tu dobbiamo, se non ha Covid. Antonio, buon, despedì, di non mi intende, conta 6 si man, però mi timbe il papello, se ora vai vaccinarmi, mi vengo il papello e mi viene, no? Después de 4 semanas, voy a pasar, voy a vacinar. Entonces, en la televisión me tiene doctor Pisa, entonces, las underboys también me dijo, soy pregunta bien en sala, con nos, entonces, va a COVID, caba, está el promes fue, que me el COVID que va a sobrevivir, pero tengo conté como el promes angúa. Entonces, ahora voy a pasar un angúa solo. Entonces, angúa que voy a pasar y te ayudaba, pero me dice, va a pasar así. O a me ha convidado a viajar, me metí en dos angúas. Si me voy a pasar angúas, me metí en tres angúas. Joder, que me va fuerte, joder, ven. Betty, Johnny te ha recomendado a alguien, pues vaya a vacunar. ¿A vos también lo recomendás a alguien para hacer los angúas? ¿Vaya a vacunar? Sí, a mí lo dice vaya a vacunar, pasó a un... ¿A vos pasó de angúas? Sí, mamá que me, ¿no? Con Johnny. Johnny, ¿vos tienes un mensaje en la final? Un po' largo, so, non mi avvisavo quindi di Calacci. Non mi avvisavo quindi di Calacci, non mi avvisavo quindi di Calacci. Vuoi sapere chi mi chiede Ismael? Vuoi sapere chi mi cosa? Ti sono d'ora sin qui. Mi mi direi Giddens, no? So mi gusta guapo con l'anno, ma mi dai axamele, so. Dimmi mi axamele, vi lo dico malvez. Ma ti mai sa. Ora vai a intervistare Giddens. Pro me, ora va a potere quindi Antile, pro me no, che non c'è una luce soliano. Da ora perché da papia che ho visto quindi Ismael e la papia con i Calacci. Mi sa che è in Calacci. Sa che è in Calacci. Non è in Calacci, Ismael.
da yenje do ne na homi galachi o Daniela binte na kafe na ela binte ke mi wak mi galachi o me na porta la porta Daniela ba mi se bundi mai trenda no so mi malo mi dico vit cap ke la da mi baden no si tenan o sa ela che da basta se mi ela ba na pie bo però ora ka bin quen yang vaccination to me ba se ke nena e ora metende ku e ta me da tin ma famia malo. Mentre mi potrei pagare la cena, mi dico che ne corriamo un bike, amo bike, fa con una. E dico, e la vai a buscare la cena, fa con una, la cena gagne. La cena dico, no, è otto Roma, vai a buscarmi, cavo no, vai a fare un cuore, gagne, che dico, non è mai papele. E tipo papele, gagne, gagne. O ne lo e la vai a sumare, se vai a buscare una, sono questa, buon vestito, guarda, per fare un cuore. No, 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 non ti metto con i versi. Però mi sta contento, dico, mi vai a cuore, ti vai a fare un cuore, adesso mi sturo per vai, fa un cuore. Allora, e la vai, ne è bingo, ne. Vim para Sangua, me roubo contento que ela aceitar. Só ele diz: não, vem, pioca, que pioca, eu sou louca, luna, que sai tudo dia na pioca, não sai para o meu Cristo nasce, nasce que sai, te ouro um Cristo novo, nada, viu, tô? Bom, bom mensagem, no final. Bem mensagem, no final, chorando com a tica assim aqui, não me gusta canta, mas não me gusta, viu? Me gusta papel, me papel, me stop. Sim, toma. Consego do ene que passa de trans, dois viajam com Covid. E caçava de mim. A família aqui, a sofrer mais Covid, roupa e tristeza, dois viajam. E junto conosco, tem ter grupo de amigos. Vai, passa a bolsa rangua. Então, se fez 18 anos, vai arriba. Por, larguei muito anos, 18 anos, também vai para a rangua. Não quer que o rangua está aqui, com a rangua está aqui, fake. Vai lá que você vai vacinar. Então, como pisa, nós trova nos pueblos de Bailanda. E quando será beach. Bom, pois, não papi com o beach. Passou de Daniela que pula na guafa e arras, ou na feuca. Dê na mão duche, limpe, com os dinhos. E eu ainda posso trobar. Se me quebra na guafa, doctor, eu ainda posso trobar. Ou se me quebra com a reparanda na Pink Beach, ou na Donkey Beach. Sei sì, non ma. Dos no vai tolo. A pla fran. Cu do jegi en cervez, cu bot di pinya cu que si oso no ma. De pisao que no por. No ma. Tene no mena regla. Pasó e cosa que ta. Jonan e cosa que ta. Hopi, hopi serio. Cu so da mana cabes. Jonan no atende. Papa fi tu vesa magia si. Come? Nan tañando. 30 machines. Ah, vemos que está vivo de Holanda. Não está tendo, não sei, não se manda para nada, nada mais aqui via, para não vai 10 machines. Agora, bom, se você não tem machine, ela não sei, não? A mim dá na machine, sim. Mas só me está tendo suelta, com o meu nome se vai na machine. É processo para não pôr nada na minha machine, então é um coisa mais penoso mesmo. Então é um coisa mais difícil. Cuida a culpa, vai para Sangua. Signore mi Dio, mi alma t'alabavo, por creación, la ensalzavo amor, con mi Jesús, amor y papicará. Te alabamos, mi Dios.
siapa betul?